No primeiro tempo, acabou perdendo esse jogo, se podemos dizer assim. Foi mal lá no Figueiredo no primeiro tempo, você foi jeito levado. E hoje, de novo, no primeiro tempo, você jogou. Essa foi minha leitura também. No primeiro tempo, de mais aplicação do Brasil. Nós conversamos muito e treinamos a semana. Não porque ganhamos amistoso do Corinthians, mas porque perdemos para o Figueirense, e isso foi colocado também para eles. E realmente a disposição, a pegada, a marcação do Brasil hoje foi uma das melhores. Como eu citei para eles, que foi hoje o Figueirense jogando com a América, que eles também viram. Quem marca forte atrás vai ter um contra-ataque. E nós não fizemos muita força. Então eu acho que foi no meu entender, um dia que não deu certo, principalmente no nosso sistema defensivo, onde até então nós estávamos bem no campeonato, atrás do Red Bull. E hoje realmente foi abaixo. Mas agora é trabalhar e pensar no Guarani. Qual foi o principal motivo do sistema defensivo do Botafogo, pelo que você analisou na partida, ter falhado nessa partida? Eu preciso poder conversar com os jogadores. Vou perguntar bem para eles o que houve. Já jogaram junto, não tem nenhuma surpresa. Erramos muito na bola aérea, erramos embaixo na marcação. No individual, por algumas vezes, o Brasil teve as oportunidades que fez a diferença. E da maneira que tomamos os gols. Né? Você toma 3 gols no primeiro tempo, a hora que empata, te dá uma chance de virada. Mas tomamos mais 2 gols. E se vocês analisarem, quase no finalzinho do primeiro tempo, quase tomamos 1/4. Então isso nos preocupa bastante. Conversei com os intervalos, só tem 5 minutos. Achei que reagiu, mas não foi o suficiente para se ficar empatado. Então a sua pergunta, a resposta, para você depois conversar com eles. Roberto, fazendo uma leitura também do seu trabalho, né, não só dos jogadores, mas você também do setor do time em campo. Que avaliação você faz hoje da formação que você colocou no meio campo? E se você tem essa derrota, também a montagem do time ou mais mérito do Brasil? Eu acho que eu montei o time correto com o que eu tinha na mão. Se nós tivéssemos o Júlio César, talvez 3 atacantes, se vocês analisarem a escalação, 3 volantes, mas já jogamos assim e vencemos. Quando tiramos 2 volantes, colocamos mais 1 volante, que é o Militão, e colocamos o Saraiva, que vocês viram, o jogador ainda não está no seu ideal, e a gente tem que pensar. É compreensão, o atleta quer ajudar, quer resolver, mas às vezes por estar muito tempo sem jogar, nós falávamos de jogador agudo, driblador, um pouquinho que ele fez ajudou, mas não o suficiente. Então eu acho que a escalação do time com 3 volantes é porque nós tínhamos o Renan e o Sarabia, que não poderia começar porque não aguenta ainda uma partida completa. E aí nós optamos pelos 3 volantes, da mesma forma que eu falei para vocês, colocamos o Militão inclusive mais adiantado, segurando o Marlon, para chegar ele no Murilo. Em alguns momentos deu certo, até o gol do Militão, mas foi abaixo em queda de rendimento por chances criadas. Agora, Roberto, 2 derrotas em casa, sendo 3 no campeonato, por que o fator casa não tem funcionado tanto para o Botafogo? Quem está em casa, você tem que sair do jogo. E quem joga fora tem um contra-ataque, tem uma marcação mais adequada, mais específica, desgasta menos o atleta. Dentro de casa existe pressão, não tem como. Um clube grande como é o Botafogo, uma torcida que tem, você tem que sair, tem que se expor. E pega um adversário como foi o Vila Nova. Em 1 minuto fez o gol, marcou lá atrás. Hoje o Brasil de novo teve a chance, concluiu. E foi um time até tecnicamente falando mais aplicado e com jogadas mais agudas e com algumas certeiras, como foram os 3 gols. Então isso mostra o nível do campeonato. Eu falei para vocês, inclusive, na minha coletiva final da semana, do momento do campeonato, do nível do campeonato, e que muitos contrataram, mas porém não estão encaixados ainda. Esse time que eu coloquei, se vocês analisarem, esses 16 pontos que temos, eles fizeram parte. Inclusive o Militão, que entrou contra o América, fez um grande passe com o Arna, volante para volante, e ganhamos o jogo da América. Então nós vamos ter alguns tropeços, é lógico, é doído, é sofrido, os jogadores hoje estão ligados baixo, como eu, como nós, todos na comissão, e a torcida sofre também. Agora é trabalhar e, como você colocou, 2 derrotas dentro de casa, pensar no Guarani, corrigiu muito os nossos erros, é um clássico, o Guarani também perdeu, e a gente sabe que o Guarani contratou bastante jogadores e também não estão encaixados, mas eu
Não é porque perdemos um jogo agora que está tudo errado. Não, pelo contrário. Vamos trabalhar na segunda-feira já, visando um jogo difícil contra o Guarani também. Paulo, nessa situação do ataque, onde foi evidente hoje que você precisa dos seus pontas, né? E aí você tem a ausência do Júlio César por pelo menos 40 dias, o Bruno José sem data, aí acredito, para voltar. A diretoria já te passou uma data exata de quando chega esse atacante de beirada que você pediu, visto que é uma retomada de campeonato, importante manter o ritmo, tem um jogo em casa na semana que vem onde você provavelmente não conta com esses jogadores, obviamente, né, de novo. Tem essa data? Existe essa decisão? Não, não tem. Não tem, até porque o mercado está bastante competitivo, né? Os jogadores, ó, está todo mundo buscando, atacante, e lá, referência, que faz gol. Então nós estamos tendo muita dificuldade. Agora a diretoria está correndo atrás, como já falei para vocês. Mas não tem data definida e não sabemos quando vai chegar. Agora que vocês estão vendo o esforço que precisam buscar, precisam, porque hoje, talvez com o Júlio César, talvez com o próprio José, o Madison, teria uma opção um pouquinho mais ofensiva. Assim que funciona o futebol. Mas também não vamos no desespero. Perdemos em casa. Já pegar qualquer um atacante agora e trazer. Nós temos que trazer atacante que faça a diferença. Por isso está sendo bastante difícil no mercado, até porque quando pega o lado financeiro, vocês sabem que pesa bastante. Cavalo, você foi muito claro na sua coletiva, a última, que o jogo seria difícil, que essa história do adversário vir com salário atrasado, troca técnico, que isso não te iludia. Você acha que o time, então, principalmente no primeiro tempo, seguiu essa linha sua ou subestimou de alguma maneira a equipe do Brasil? E me pareceu um jogo, primeiro tempo, muito parecido com o jogo do Figueirense. O Botafogo cometeu os mesmos erros do primeiro tempo na partida contra o Figueirense? Eu acho que nós começamos um pouquinho melhor que o Figueirense, a comparação um pouco melhor. Agora, eu falei para vocês novamente que quando mudou o treinador, talvez treinamento em 3 dias dificilmente muda. Mas a motivação do Gustavo Papa, conheço bem, é um ex-jogador, com certeza ele mobilizou bem o grupo, porque da maneira que jogou o Brasil, não foi porque nós não queríamos jogar, é que foi bem localizado, fomos bem marcados pelo Brasil, e a disposição dentro de campo, a vibração que eles estavam de um para o outro, era visível. Então alguma coisa aconteceu em termos de motivação, e a gente fala, não é só o Brasil que está passando dificuldade financeira, muitos clubes estão passando. Agora ele teve uma mobilização muito forte em termos de psicologia, porque o que o Brasil fez hoje aqui, com certeza, com esse futebol marcando e jogando da maneira que foi, com certeza eles vão sair lá debaixo da perna, no meio da tabela, e vai encostar lá em cima. Cavalo, já há algum tempo, né, mesmo antes de ficar parado, você já falava que o jogo até longe, você precisa de elenco. O elenco estava muito enxuto, apesar que em alguns momentos você até teve quase todo mundo à disposição, mas de repente as contusões começaram a aparecer. E a gente percebe também que demora muito para o jogador do Botafogo se recuperar. Você está notando isso também? Tem conversado com o departamento de recuperação do Botafogo que qualquer contusão fica 30, 40 dias. O Botafogo passou os 40 dias acabado na Copa, não conseguiu recuperar todo mundo. Eu queria que você falasse um pouco do Nath. O Nath joga um jogo e fica 2 fora. Como que você vê a relação entre os dois desse atleta? Em termos de contusão, realmente atrapalha bastante, né? Os jogadores que quando vão para o médico e demora para ter a sua volta. Mas aí eu não posso fazer nada, é um bar do atleta, né? Então, se está com condição ou não, que nem agora o Júlio César está fora para alguns meses. O Bruno José teve um problema até mais sério de saúde ontem, então isso tudo vai acontecendo num momento difícil como estamos hoje. Então o nosso plantel no momento realmente está reduzido. O Nath, eu conversei com ele hoje antes do jogo, tem treinado todos os dias, veio treinar 2 períodos, treinou hoje à tarde, conversei com ele para se precisar fazer um trabalho que, como já foi feito com o Hulk, um trabalho específico de mais força para evitar lesão. Mas todo atleta corre o risco de lesão, né? Não tem como você evitar isso. Tem o exemplo do Saraiva. O Saraiva machucou no segundo jogo do brasileiro. Hoje é o nono, ele foi jogar meio tempo. Então isso também preocupa. Então por isso tem que ter um plantel adequado para ser atendido brasileiro. Agora, a conversa que eu tive com o Nath, justamente para ele ter
pudesse até voltar essa semana, quem sabe quando o Guarani ficar à disposição. A preocupação minha hoje quase é tirar o Murilo por dois cartões amarelos. Se perde o Murilo no jogo também, já da maneira que estava perdendo para o Brasil, se perde um atleta para o Guarani, é complicado, mas por isso a gente pensa. Felizmente ele não tomou cartão e tem condições de jogo que o Nato, talvez semana com um bom trabalho, ele fica à disposição. Não só pelo gol, o belo gol, jogada individual, mas outras jogadas individuais, teve chance de empatar a partida também. E o Militão hoje mostrou que ele deve ser titular do seu time, ou não foi apenas um jogo, tem que mostrar mais alguma situação, e se ele entrar no seu time de titular, no lugar de qual dos volantes ali, Marlon Freitas, ou Jonathan Machado, ou William Oliveira? A resposta primeira, realmente o Militão tem feito bons trabalhos, bons treinamentos, um atleta que está se preparando, esperando a oportunidade. Contra o América ele entrou um volante que sabe jogar, deixou o Marlon na cara, fizemos gol menos o jogo. Hoje ele entrou com personalidade, é um volante que chega na frente, finaliza bem, até que fez o gol e teve realmente outro chute por cima. Está fazendo por merecer a titularidade, sim. Agora, de eu tirar quem vai sair, tudo na semana de trabalho, como sempre coloco para vocês. Aquele que treinar um pouquinho melhor ou trabalhar pior, vai sair. Mas ele se encaixaria em lugar de qualquer um dos três volantes, né? Então, veja bem, o Militão, se você joga um adversário que tem um meia que finaliza, como nós tomamos o primeiro gol no chute, não erro de marcação, mas posicionamento, talvez se o Jonathan estivesse na frente do zagueiro, eu não lembro bem o lance como foi, talvez não teria o chute. E isso é o primeiro volante, e isso o Militão não faz. Ele é um volante que sai bem para o jogo, como sai o Marlon, como sai o Isco, como sai o Pablo. Hoje o volante primeiro que tem que faz uma função de marcação ali é o Jonathan, que tem um perfil mais adequado para esse tipo de situação que eu estou colocando. Mas, voltando ao Militão, ele faz por merecer, sim, de repente, a sua titularidade. Você falou que uma derrota não é terra atrasada, mexer tudo. Mas a cada partida, acho que o técnico vai tendo novas convicções, né, Roberto? Essa partida te dá a convicção de que o Hélio Luiz é um jogador de segundo tempo? Uma outra questão, esse é o verdadeiro campeonato da Série B? Ganha fora, perde em casa, e aquele começo pré-Copa América era meio ilusório? Não, eu até falei para vocês que se era bom parar ou não, eu falei, depois do jogo do Brasil, eu respondo, foi ruim para nós, né? Nós estávamos até mais malados, mais confiantes, agora começa a pegar. Não é desconfiança, mas a pressão aumenta. O ter que ganhar, o ter que vencer dentro de casa. O Eric Luiz, realmente, ele entrou no último jogo contra o Corinthians, foi bem. Hoje era a opção de começar o jogo, porque se você olhar no momento, sem essas peças que nós já comentamos à disposição, ele tem que jogar. Lutou muito, batalhou bastante, mas não teve chance. E ele também não conseguiu criar uma situação melhor de jogo para os nossos atacantes, por exemplo, o Rafael, o Murilo chegava. Então, pela marcação também forte do Brasil, o Eric teve dificuldade, porque é um jogador de velocidade que arrasta, só que no drible, às vezes a bola até foge um pouco dele, mas achei até que na hora que eu tirei ele, estava melhorando a partida, mas aquela hora, com 25 minutos, a gente tem que arriscar um pouco mais, até porque o Hernan tem entrado no melhor do jogo. Então, deu uma opção para o Hernan com uma característica diferente, né? Mais centroavante. Mas conversei com ele para fazer um pouco do lado do campo, depois trouxe ele para dentro do Rafael, botando o Murilo na ponta direita, mas mesmo assim não foi suficiente que é o empate. Cavalo, a pontuação ainda é boa, o Botafogo está ali no G4, está operando nas primeiras colocações, mas já acumulou o terceiro jogo seguido sem vitória. Em cima do que o Igor perguntou também, né? Você vê uma queda de rendimento ou essa é uma oscilação normal do campeonato? O Botafogo caiu de rendimento, na sua opinião? Caiu de rendimento, sim, mas o que que é? Ele não é físico, não pode ser psicológico, né? Porque da maneira que a diretoria tem tratado nós, a comissão, esses atletas, poucos clubes fazem, entendeu? Estão fazendo de tudo para o Botafogo chegar, estão buscando, estão dando condições de trabalho, e isso ajuda muito. Agora, em termos de rendimento, eu falei, talvez hoje não foi um grande dia para o nosso sistema defensivo, que é onde nós vimos bem. Eu cansei de elogiar que nós temos ainda os quatro melhores zagueiros da Série B, os quatro melhores goleiros, os quatro melhores laterais. Nós temos volantes que são perfeitos, né? E nós estamos com dificuldade talvez na meia. Não está jogando, bem. Só que aí teve um jogo que o Brasil veio respeitando e marcando forte, que não deixou nós jogarmos. Até que nós não temos hoje uma jogada que fure as linhas, a não ser o Saraiva. Com o Bruno José
E com o Júlio César, você já tem mais opção, vou falar de novo. Agora o Wellington tem essa característica, mas ele, por ser muito forte, muito rápido, às vezes a bola foge do controle dele para fazer uma melhor jogada aguda. Então nós encontramos dificuldade, porque quando pega um clube marcando forte, como foi o Brasil, se o atleta não tiver muita qualidade, categoria, estiver bem focado e ter a coragem de agredir o adversário, a jogada não flui. Mas por isso nós estamos em busca ainda de um atacante de lado. Você falou no setor de meia, né? O Botafogo tem aí o Wellington Bruno, que tá, faz mais eleito, não consegue se colocar à disposição. É um jogador que não está relacionado, não está trabalhando diretamente com você. É o Renan Oliveira também, que está aí, pertence ao clube, tem contrato. De repente, você acredita que dentro de casa pode ter essa situação, ou os jogadores definitivamente estão fora dos seus pontos? Isso já foi passado para vocês, né? Falaram hoje do Brasil, já está com a diretoria, então não tenho nem como responder.